Alô, alô, alô? Quem é aqui? Alô? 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 Pensou no que fez? Matei aquele homem. Aquele verme no banheiro? Não. Digamos que ele estava se matando pouco a pouco. Eu apenas acelerei o processo. Quem é você? Sabe, rapaz, a vida é o que nós possuímos de mais valioso. Me dá ânsia quando eu vejo alguns desperdiçando essa valiosidade como se fosse algo descartável. Pensou no que fez? Quem é você? Você matou aquele homem? Você é policial? Pelo visto, você é como todos. Esquece aquele corpo. Ele não possui mais alma. Pensa no seu corpo. Aliás, você ainda possui alma? Pega. Lê a primeira parte. Você não quer a salvação? Senhor, assim como falas comigo, através da tua criação, falas do Jesus aos outros, através de mim.